Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para trazer mais uma resenha para vocês e dessa vez é de um perfume que eu acho que vocês pensaram que eu não ia mais trazer resenha porque já faz tempo que eu comprei e eu tava usando ele e tipo na maior correria gravava resenha de outras coisas e acabava não gravando resenha dele, então ele acabou ficando por último de todos os relançamentos da Boutique Collection de Boticário, que é o nada menos importante, o maravilhoso Dreams. Gente, eu usei bastante esse perfume. E ele é um perfume, assim, que de todas as ânforas, eu achei que foi o que mais fixou na minha pele, gente. A fixação dele, eu tô chocada de quanto que é boa, gente. Na roupa, principalmente, se você passa ele na roupa, ele fixa até no outro dia, assim, naturalmente, gente. Primeiro eu vou falar o preço pra vocês. Eu paguei R$ 129,90 em cada ânfora dessa. Não foi barato. Mas tudo parcelado em suaves, né? Porque quando a gente quer alguma coisa, a gente compra em suaves parcelas. E essa é a caixinha, muito bonitinha. Tá falando aqui que é a mesma fragrância, nova cor, histórias que valem a pena relembrar e sentir de novo na pele. Não fala nada aqui sobre a fragrância. Combina notas de frutas refrescantes com a leveza das notas florais, com um fundo levemente amadeirado e sensual. Mesma fragrância de Dreams. Ele tá falando aqui que ele é, que a família olfativa, que ele é um desodorante de colônia, né? Primeiro. E a família olfativa é floral floral. E tem uma cigarra aqui do lado de fora do meu quarto. Vamos lá, eu tirei todas essas notas do site Fragrantica. Tá lá que o Dreams, ele foi lançado em 1991, quando eu tinha um ano. As notas de topo são folhas verdes, bergamota e maçã. As notas de coração são rosa, violeta e lírio do vale. As notas de base são almíscar, notas especiadas, sândalo e baunilha. Tá muito lá nos comentários, inclusive tá lá como mais que se assemelha a ele, né? Que o pessoal vota, que ele lembra muito o Eternity da Calvin Klein. Gente, realmente, não tive o original, mas eu tive o, como que eu posso dizer assim? O imitação do Calvin Klein, sabe? Eu tive, não lembro de que marca que era, mas. Realmente, se aquele perfume que eu tinha o cheiro do Eternity, e esse daqui parece, realmente parece mesmo, tá, gente? Realmente parece muito. E lembra muito aquele hidratante da Paixão, o amarelinho. Lembra muito esse cheiro, gente. Então, se você quer combinar um hidratante com esse perfume aqui, se joga no amarelinho da Paixão, que vai combinar perfeitamente. Muita gente votou lá no site Fragrantica que ele tem um cheiro metálico. E eu, assim, lembrando, eu veio na minha cabeça, assim, posso estar redondamente enganada, tá, gente? Mas veio na minha cabeça, logo em seguida, assim, que ele tem um cheiro de tipo, mercúrio ou metiolate, entendeu? Quando você machucava e passava aquele metiolate, ele remete um pouco àquele cheiro. Não é um cheiro ruim, tá, gente? Pelo amor de Deus, não vai falar assim, ah, ela tá falando que tem cheiro de metiolate. Não, não é nada disso. Veio na minha cabeça isso, não sei. Às vezes, para outras pessoas, pode ter outro cheiro diferente do que eu senti. Então, é a minha percepção. Na minha cabeça veio o cheiro do Mertiolate, né? Porque muita gente falou lá que ele tem esse cheiro metálico. E realmente, ele tem esse cheiro metálico, sabe? Que eu não vou saber explicar, mas só quem tem ele vai saber, vai entender o que eu tô falando. Primeiro, eu vou borrifar aqui. Gente, tem umas asinhas de bichinho lá dentro da caixinha, olha isso. Jesus. Disfarce, faz tempo que essa caixinha tá aberta também, as bichinhas entrou dentro da caixa. Mas enfim. Esse cheiro dele, gente, é inconfundível. De tão gostoso que é, ele é muito assabonetado. Incrivelmente assabonetado, gente.
Eu não sei nem assim, na hora já vem na minha cabeça aquele cheiro de sabonete. Sabe aquele sabonete que tem cheiro de sabonete? É aquele cheiro. Eu consigo sentir bastante as notas florais. Gente, mas o cheiro de sabonete é inconfundível. Se algum dia Boticário lançar um sabonete com esse cheiro do Dreams, vai ser perfeito, porque tipo, vai ser um sabonete com cheiro de sabonete. Maravilhoso. Eu consigo sentir essas notas verdes. Apenas essa maçã, que eu não sei se é maçã verde ou maçã vermelha, porque lá no site não fala, eu não consigo sentir. Acredito que seja maçã vermelha, porque a maçã verde ela se destaca mais do que a maçã vermelha, então eu não consigo sentir. Essas notas especiadas. Nossa, muito, muito, muito gostoso. Gente, só quem tem, só quem sente esse cheirinho, só quem lembra desse cheirinho, sabe o tanto que esse cheiro é bom, gente. Ele é uma fragrância, vamos dizer, vintage. Então, se você não gosta de cheiro vintage, de cheiro assabonetado, você não vai gostar desse cheiro, tá? É mais para quem já teve, para quem gosta. Não compra esse perfume no escuro, porque às vezes você pode não gostar, tá? Mas como eu adoro, eu acho incrível essa fragrância, gente. Para mim foi só amor. Então vamos lá. A respeito de fixação e projeção. Na minha pele, a projeção dele durou mais de 3 horas, gente. Tipo assim, eu passo ele, eu posso ficar tranquila que pelo menos umas 3 horas eu vou estar exalando aquele cheiro. E a fixação dele, gente, na minha pele foi mais de 8 horas. Na roupa, então, virou o dia, no outro dia ainda tava na roupa aquele cheiro. Então, dos relançamentos, ele não ficou por último por eu não gostar dele, tá, gente? Ele ficou por último porque foi um acaso. Mas, pra mim, ele foi o melhor, o mais, o que ficou mais. Como é que fala? A essência, o que ficou mais, assim, bombástico. Que a fragrância realmente fixou foi esse perfume aqui, tá? Na minha pele ele ficou muito perfeito, tá? Foi o que fixou e o que projetou mais e o que a essência ficou maravilhosa na minha pele foi esse daqui. Então, nota 1000 pra Dona Botica nesse perfume, tá, gente? Nesse perfume. E essa foi a minha resenha. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever no meu canal, deixar seu like, seu comentário. Fiquem todos com Deus, um beijinho e tchau, tchau.